Olha pessoal, deu uma chuva tão forte que a água veio até aqui. A água lá veio até aqui, entrou um pouco dentro de casa, entrou na casa dos vizinhos e deixou essa poeirinha. E essa poeirinha, eu não tô podendo limpar lá dentro, que a poeirinha suja a casa todinha. Eu não sei o que é que eu faço mais. E quem chegou até aqui, curte, comente e compartilha.